tua casa para receber, ó Senhor, a porção que vem do céu. Deus, fala conosco através dos louvores, através da pregação. Pai querido, continua, Senhor, derramando o seu avivamento sobre a tua igreja. Continua fortalecendo a tua igreja. Continua, Senhor, derramando bênção sem medida. Pai, continua, Senhor, na casa. Continua, Senhor, conosco. Continua ajudando, Senhor, abençoando todos aqueles que estão, Senhor, nesse momento aqui nesta igreja, todos os irmãos que estão trabalhando, os diáconos, diaconis, equipe de louvor, orquestra, pregador, cantores, todos os irmãos aqui nesse momento, ó Pai, nós agradecemos, Senhor, guarda, Deus, traz em paz os pregadores que estão vindo de Brasília, protege, Senhor, com a tua mão, livra de todo mal, no nome de Jesus Cristo, aqueles irmãos que estão para chegar, que não chegaram ainda, que o Senhor traz, Senhor, debaixo a tua poderosa mão, Pai querido, aqueles irmãos que estão subindo essas escadas para entrar aqui, Senhor, no templo, eu não sei qual é a angústia, eu não sei qual é a dificuldade, eu não sei qual é o pedido, mas eu peço, Senhor, que no nome de Jesus, que o Senhor venha responder, que o Senhor venha dar paz, que o Senhor venha dar refrigério, que nós possamos, ó Senhor, estar cultuando o Senhor nesse momento com alegria e gratidão por tudo quanto o Senhor tem feito em nossas vidas e por tudo quanto o Senhor está fazendo no nosso congresso. Nós te agradecemos desde já por tudo. Amém. A paz do Senhor para a igreja. Amém, irmãos. Graças a Deus que nos dá a vitória para o nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Vamos louvar o Senhor com nossos hinos da harpa, hino número 18. Grata nova. Thank you.
Vamos cumprimentar os irmãos com a santa e gloriosa paz do Senhor Jesus. Cumprimentos, irmãos, vamos ficar de pé. Abra sua Bíblia no livro de Atos dos Apóstolos, capítulo 2, versículo de número 42. Louvado seja o nome do Senhor Jesus. Assim como os discípulos estavam reunidos e deixaram o Senhor trabalhar no coração deles, esta hora também, deixe o Senhor trabalhar no seu coração. O Espírito Santo vai tocar em você e você vai sair daqui regozijando, cheio da glória e da graça do Senhor. Louvado seja o nome do Senhor. Atos 2:42 diz assim a palavra do Senhor: e perseveravam na doutrina dos apóstolos, e na comunhão, e no partir do pão, e nas orações. A igreja. E todos os que criam estavam juntos e tinham tudo em comum. E perseverando unânimes todos os dias no templo, e partindo o pão em casa, comiam juntos com alegria e singeleza de coração. Todos os dias acrescentava o Senhor, e hoje não é diferente. Vamos orar. Pai, nós te louvamos, te adoramos, na beleza da tua santidade esta noite, ó Pai. E assim como no dia dos Pentecostes, o Senhor entrou e encheu aquela casa, nós clamamos ao Senhor também nesta noite. Entra, Senhor, inunda toda esta casa, faça-se presente em nosso meio, ó Deus, e abençoa a tua igreja, em nome de Jesus. Deus abençoe. Aleluias, aleluias, saudamos a igreja com a paz do Senhor Jesus, amém? Aleluias, quantos estão felizes nessa noite? Ixi, parece que não tem muita gente feliz não, quantos estão felizes nessa noite? Aê, glória a Deus, aleluias, glória a Deus. Tivemos o dia de ontem abençoado já, né? Um culto abençoado, um início de congresso abençoado. Eu fico feliz, porque eu sei que Deus tem muito mais reservado para as nossas vidas. Amém. Deus tem muito mais reservado para o dia de hoje, amanhã, para depois, para depois, para depois. Creia nisso nessa noite, amém? Eu te convido a se colocar em pé, para a gente adorar o Senhor Jesus com alegria. Aleluias. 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 Vamos fazer uma oração? Senhor Deus e Pai, nós te louvamos, nós te damos graças, Jesus. Aleluias, nós te damos graças pela vida de cada um que aqui está nessa noite. Aqueles que ainda estão por vir, Senhor, nós te damos graça. Nós te damos graça, Senhor, aleluia, por este culto, por este congresso. Nós te damos graça, Senhor, pela tua presença maravilhosa, Senhor, que já podemos sentir, podemos, aleluia, contemplar a tua presença, Deus. Nós te damos graças, nós rendemos graças a ti por tudo que tu és, por tudo que tu irás fazer, Senhor, nessa noite, no dia de hoje, amanhã, Senhor, aleluia. Nós te damos graça, Senhor. Aleluias, faça, Senhor, aleluias, desça, Senhor, com o teu poder, com a tua glória, sobre os corações, sobre as vidas, Senhor, aleluias, nessa noite, Senhor, nós cremos nisso, nós oramos a ti, nós te pedimos isso, Senhor, nessa noite, aleluias.
Celebra o Senhor Jesus com alegria, amém? Vamos lá? Thank you.
Deus. Aleluias. Aleluias. Quantos conseguem imaginar que um dia nós estaremos fazendo uma festa como essa na nossa morada eterna? Será que você consegue parar por um momento e imaginar isso? Ei, vira para a pessoa que está do teu lado e fala assim, ó, o teu lugar não é aqui. Vira aí, fala para ele, o teu lugar não é aqui. O teu lugar não é aqui. O noivo, ele vem nos buscar, ele vem buscar uma igreja lavada, remida pelo sangue do Cordeiro. O nosso lugar, aleluias, aleluias, tem endereço. O nosso lugar é nos céus, é na eternidade com Ele, cantando, louvando e adorando aquele que vive e reina para todos sempre. E Ele em breve irá nos buscar, aleluias. Por isso persevere. Persevere, aleluias, para subir aos céus com Ele. Aleluias. Louve ao Senhor conosco. Aleluias. Aleluias. És adorado, Senhor. Ele vem.
Senhor Jesus, amém? Você pode declarar isso nessa noite? Maranata, ora vem Senhor Jesus. Queridos, neste momento vamos fazer uma oração. A Bíblia nos diz que eles perseveravam em oração. Que nessa noite você possa perseverar em oração pela sua casa. Que nessa noite você possa perseverar em oração pela sua família, pela sua vida, pelos seus sonhos. Eu te convido neste momento a você colocar diante de Deus tudo aquilo que tem te afligido, tudo aquilo que tem te entristecido, tudo aquilo, querido, que talvez queira te fazer parar, mas que nessa noite você persevere, persevere em oração, curva sua cabeça, comece a entregar a Deus a sua vida neste momento, entregue a sua família neste momento a Ele, entregue os seus planos, os seus sonhos a Ele neste momento. Pai, aqui está a tua igreja reunida, nessa noite, ó Deus, nós te clamamos. Nessa noite, ó Deus, nós entregamos as nossas vidas, nós entregamos, Senhor, as nossas famílias a Ti. Pai, nessa noite nós queremos, ó Deus, Te pedir, venha tomar o primeiro lugar neste local. Pai, a primazia nesta noite é Sua, Espírito Santo. Senhor, tem liberdade nesta noite em nosso meio. Tu tem liberdade nessa noite em nossas vidas. Espírito Santo de Deus, se alguém entrou aqui nessa noite fraco, que o Senhor possa fortalecer. Se alguém entrou nessa noite aqui doente, que o Senhor possa curar. Se alguém entrou nessa noite aqui, Pai, estava preso no pecado, que o Senhor possa libertar. Espírito Santo de Deus, que nós possamos continuar perseverando na palavra, perseverando na oração, perseverando, ó Deus. Espírito Santo de Deus, nós entregamos as nossas famílias a Ti nesta noite, os nossos sonhos, planos e projetos, nós entregamos, Senhor, os nossos filhos, nós entregamos a Ti, Pai, tudo o que nós temos a Ti nesta noite, e Te convidamos, ó Deus, faça morada em nosso meio, em nome de Jesus, amém. A Orquestra Lira de Davi, e a igreja pode se assentar. Thank you.
Som. Paz do Senhor, amados. Alegria estarmos aqui juntos adorando a Deus. Estava ali observando a igreja, está linda. Os olhos do Senhor estão assim olhando, cada um de nós. E nós estamos aqui para adorá-lo, receber também o toque do Espírito em nossas vidas. Quero deixar para sua meditação Filipenses 4, verso 13, que diz: posso todas as coisas naquele que me fortalece. O apóstolo Paulo, ele passou, queridos, por grandes lutas e desabores e desafios. Ficava até mesmo desanimado, diz a palavra, mas ele descobriu que em Deus ele poderia todas as coisas, ele era vencedor em todas as coisas. E não é diferente hoje, nós podemos todas as coisas naquele que nos fortalece. Estamos aqui porque o Senhor está conosco. Ainda que haja parede, ainda que haja gigantes, as espreita, mas esta igreja, ela é vencedora, ela vencerá todas as lutas que virá, porque é nação eleita, é povo escolhido de Deus, é jardim selado e o Senhor está no controle de todas as coisas. E eu quero ministrar na tua vida nesta hora saúde e alegria. O médico dos médicos está presente para lhe trazer saúde, saúde na mente, saúde no corpo. Vai recebendo vitória, vai recebendo milagres, porque o Senhor está conosco neste lugar. Amém, amados? Equipe de louvor adorando o nome do Senhor. Aleluia. Aleluia. Quem aí ainda quer adorar o Senhor Jesus? Amém? Se vocês pudessem colocar de pé, vamos adorar o Senhor Jesus? Vamos adorar? Amém? Aleluia. Aleluias. Aviva-me, aviva a tua obra ao Senhor Jesus. Hoje pela manhã o pastor Leifson estava falando sobre o avivamento que está acontecendo em uma igreja nos Estados Unidos, né, numa universidade. E a gente fica vendo ali os vídeos. Mas assim, eu particularmente acredito, tenho certeza que Deus, igual o pastor Leifson falou hoje pela manhã, Deus pode fazer da mesma forma que Ele está fazendo lá, Ele pode fazer aqui. Basta que eu e você, nós busquemos a presença do Senhor Jesus, nós busquemos, aleluia, este avivamento para as nossas vidas. Aleluia, assim como Ele está fazendo lá, o mesmo Deus que está fazendo lá, é o mesmo Deus que está aqui e Ele pode fazer aqui também. Aleluia, basta que nós abrimos os nossos corações, basta que nós nos conectemos, aleluia, ao trono da graça e busquemos ao Senhor para isso. Amém? Amém, igreja? Vamos louvar o Senhor Jesus? Amém. Amém, amém. Quero aproveitar a oportunidade de agradecer a Deus, né? Hoje estou bem melhor. Ontem o pastor Luciano orou, a irmã Olinda também disse que Deus, né, tocou ela para vir orar, e graças a Deus estou bem melhor. E louvo a Deus pelos livramentos, por todos os irmãos, né, que nos socorreram ali embaixo. E estamos aqui para louvar ao nosso Deus. E essa canção que vamos cantar fala sobre aviva-me. Que Deus possa avivar na minha e na sua vida, no decorrer dos anos, a obra dEle. Amém? Vamos com muita alegria para o nosso Deus. We'll be right back.
aviva-me, Senhor. Espírito de Deus, manifesta aqui. Glória e poder. Aplaudir o Rei Jesus nessa noite. Aplauda Ele, aleluias. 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 Nós iremos cantar agora essa canção que é a oração que nosso Senhor Jesus nos ensinou. E o nosso desejo é que a vontade de Deus seja feita na minha e na sua vida. Porque a Bíblia diz que a vontade do Senhor, ela é boa, ela é perfeita e ela é agradável. E nós precisamos confiar que tudo que o Senhor faz
Ele sempre está fazendo pro meu e pro seu bem. Por isso entregue a sua vida, entregue o teu caminho ao Senhor. Confia nele e o mais ele fará, diz a palavra do Senhor. Vamos pedir isso ao nosso Pai. Precisa ser cheia do Senhor. O Senhor é aquele.
nos limpa, nos purifica, mas queremos que o Senhor venha e habite. Habite dentro de nós, Senhor, nos ajudando a caminhar, a perseverar para encontrarmos com o Senhor na glória. Glória a Deus. Cumprimento os irmãos com a paz do Senhor Jesus. Amém? Deus tem nos abençoado nesses dias. Como é bom servir a Deus. Como é bom fazer a obra de Deus. Deus tem derramado a sua graça no nosso meio. Tem nos renovado. Tem nos restaurado. Tem falado conosco, por isso estamos alegres. Meus irmãos, eu quero aqui trazer uma meditação que diz respeito à oferta. Na carta de Paulo aos Filipenses, capítulo 4, versículo 15 e 16, que diz assim: e bem sabeis também, ó Filipenses, que no princípio do Evangelho, quando parti da Macedônia, nenhuma igreja comunicou comigo com respeito a dar e a receber, senão vós somente. Porque também uma e outra vez me mandastes o necessário a Tessalônica. Louvado seja Deus. O apóstolo Paulo aqui, ele se encontrava preso em Roma, uma prisão domiciliar. Isso trouxe uma tristeza profunda para a igreja de Filipos. Logo eles querendo entender como uma pessoa tão dedicada como o apóstolo Paulo, um homem que se entregou sem reservas a fazer a obra de Deus, está agora numa situação dessa. Isso trouxe uma tristeza muito profunda aos filipenses. Chega ao conhecimento de Paulo e ele escreve essa carta e ele anima os ânimos dos irmãos da igreja. Por isso que quando você for ler a carta de Filipenses, você sempre vai escutar a expressão: regozijai-vos, alegrai-vos. Não se preocupe, Deus está no controle. Mas a igreja se alegrou e sentiu a necessidade de fazer algo em prol da vida de Paulo. Reuniram-se os irmãos. Falaram a situação: olha, o nosso líder está preso e com certeza ele está precisando de ajuda. Ele está precisando de recursos financeiros. E o que nós podemos fazer nesta hora é nos mobilizar e contribuir e ajudar. E eles começaram a se mover. Você pode dar quanto? Você pode doar quanto? Você pode ajudar com quanto? E a igreja levantou uma oferta de amor e mandou para o apóstolo Paulo como forma de agradecimento por tudo que ele fez em prol da obra, em prol de suas vidas.
tudo que eles mandaram não foram necessariamente dinheiro, mas alimento. Aí vamos fazer aqui uma conversão dos alimentos nos valores, porque hoje nós não fazemos mais isso. Quem sabe os irmãos mobilizando ali a igreja, você pode dar uma lata de óleo, porque ele vai precisar. Uma lata de óleo custa o quê? Uns 8 reais, né? Você pode ajudar com 8 reais nesta noite? Tinha gente que, as condições mais poucas, né? Eu posso ajudar com um pacote de sal. É pouquinho, mas é de todo o coração. Um pacote de sal custa quanto? 2 reais, né? Você pode ajudar com 2 reais hoje? Aí sempre tem aquele mais empolgado, mais cheio de fé, animado. Eu posso ajudar com um pacote de arroz. Não é parborizado, não. É arroz tipo 1. E é quanto um arroz tipo 1 hoje no mercado? Uns 22 reais, 23. Quem é que pode ajudar hoje com 23 reais? Aí sempre tem aquele que, né, tem mais condições. Eu posso ajudar com uma picanha. Quanto é que está o quilo da picanha hoje? 70? Quem pode ofertar hoje com 70 reais? E eles, mobilizados pelo Espírito Santo, porque também o Espírito Santo, Deus, mexe conosco para a gente botar a mão no bolso e ajudar a obra também. Louvado seja Deus. E fizeram ali uma oferta e mandaram para o apóstolo Paulo o mantimento. Paulo simboliza ali a obra de Deus. E nós temos que ter essa consciência. A obra de Deus precisa de recursos financeiros. E esses recursos estão distribuídos entre nós, porque Deus já nos deu os 90%. Louvado seja Deus. Ele agora só requer, como forma de gratidão, os 10%, que é os dízimos, e também as ofertas. Você pode contribuir. Você pode apoiar este evento que está sendo uma bênção. Aonde Deus está falando conosco, aonde Deus está nos abençoando. Então oferte com amor, com alegria nesta noite, amém? Para a obra de Deus. Vamos orar, Deus abençoar os irmãos, né? Maravilhoso Deus e soberano Pai, apresentamos a todos que vai nesta noite devolver o dízimo, aqueles que vão ofertar com amor, com alegria, e aqueles que porventura está sem condições, que o Senhor continue abençoando o teu povo, a tua igreja, meu Pai. Continua, meu Deus, abrindo as portas, provendo em nossos lares, nos dando recurso. E certamente, meu Pai, como forma de gratidão, nós vamos contribuir e ajudar na tua obra. Amém. Glória a Deus. Estamos felizes nessa noite porque o nosso Jesus está presente aqui nesse lugar. Glória a Deus. Eu vou cantar uma canção bastante conhecida, irmãos, que é Palavras. E eu tenho certeza que a igreja inteira conhece. Vamos cantar junto comigo, tá bom? Com gemidos que palavras não podem explicar, Ele leva ao Pai as minhas intercessões. Quando dobro os meus joelhos em meio às tribulações, Ele ouve o gemido do meu coração. Ó Jesus, a ti confesso, não dá pra viver sem sentir tua presença no meu ser. Sou eterno dependente, ser humano tão carente, estou de novo aqui e quero teu poder. Vamos cantar, igreja.
Jesus, a ti confesso que não dá pra viver sem sentir tua presença no meu ser. Sou eterno dependente, ser humano tão carente. Estou de novo aqui e quero teu poder. Vamos cantar bem alto, vamos! Ainda que pra te servir, Jesus, eu tenha que chorar. Te servirei, porque comigo estarás. Sofrer contigo é bem melhor do que errar. Perdoa. Consigo nem falar, logo as lágrimas meus olhos vêm molhar, como sinal que tu estás neste lugar. Tu estás neste lugar. Louvado seja o nome do Senhor. Amados, vamos fazer uma oração pelas nossas famílias. Eu convido os irmãos a estarem de pé. As nossas famílias, elas necessitam das nossas orações. Os nossos filhos, aonde estão, necessitam das nossas orações. Os esposos, as esposas, necessita de oração. E a eleita do Senhor, quando ela clama, a terra treme. Quando a igreja ora, o inferno treme. As aflições vão passando, as afrontas vão passando, porque a eleita do Senhor, ela tem autoridade. Você entende isso? Você crê nisso? Você tem autoridade. O Senhor te deu autoridade. Jesus lhe deu essa autoridade lá na cruz do Calvário. Ele disse: todo o poder foi me dado no céu e na terra. E esse poder lhe outorga quem? Ele outorga a igreja. Portanto, você tem poder nas suas palavras. Você tem poder nas mãos. Ergue as tuas mãos agora e apresenta a tua família com toda a satisfação e toda a fé que você tem. Amado Deus, é diante de ti, meu Deus, que nós estamos neste momento. Estamos te adorando aqui neste ambiente. Apresentamos, ó Pai, os nossos filhos, aonde eles estão neste momento. Estende as tuas mãos, Deus, e guarda, abençoa e livra, Deus amado, dos projeto do diabo. Guarda, Senhor, a nossa família debaixo da tua graça soberana. Ah, Deus, vá ao encontro deles, encontre eles agora e vai passando a tua mão que guarda, a tua mão que sana, e vai colocando a certeza de que são vencedores. Abençoa os esposos, abençoa as esposas, abençoa os filhos, ó Deus, e derrama da tua graça, no nome de Jesus, nós te adoramos. Amém, amados, podeis assentar. A orquestra.
paz do Senhor, queridos irmãos, gostaríamos de apresentar à igreja os nossos amados que nos visitam nesta noite. Por gentileza, pessoas que nos visitam deste lado da direita, deste meu lado aqui, você pode se manifestar com uma das suas mãos. Amém? Vários irmãos visitando. É um prazer receber vocês aqui nesta noite, tá bom? Na galeria, tem alguém visitando? Na galeria, se manifeste com uma das suas mãos. Na galeria não temos. Do lado esquerdo meu aqui, Deus abençoe. Deus abençoe, Deus abençoe, Deus abençoe. É um prazer receber cada um de vocês aqui nesta noite, ok? O que a igreja dirá para os nossos irmãos que visitam a igreja hoje? Amém. Amém. Sinta-se bem aqui em nosso meio, ok, queridos? Amanhã nós temos o nosso trabalho às 18 horas novamente, né? A partir das 18. Terça-feira nós temos o trabalho aqui a partir de 9 horas da manhã, de 9 até meio-dia. Se algum departamento quiser promover um almoço aqui, nós temos vaga, ok? Quiser fazer um almoço aí em prol de algum departamento, pode fazer. Hoje foram vendidos 120 Marmitex, né? Dá resultado, tá, irmão? Se alguém quiser fazer, é bom que os irmãos fiquem tranquilos aqui, né? Se não tiver almoço, você vai adiantar o seu almoço na segunda-feira. Aí quando você chegar em casa, tá meio caminho andado, né? Mas a gente anuncia amanhã se terá almoço ou não, ok? Então, queridos, na terça-feira, às 9 horas da manhã, vai estar conosco, terça-feira, às 9 horas da manhã, o Nani Azevedo. Esse cantor é um cantor internacional, um homem muito usado por Deus, é um verdadeiro adorador. Então, se alguém não conhece, ele nunca ouviu falar, entra aí no seu canal YouTube, aí no Google, qualquer lugar que você queira. Pesquise aí Nani Azevedo, ele vai estar conosco aqui na terça-feira de manhã, ok? Como terão muita gente, nós temos muita necessidade aqui, nós queremos desafiar os irmãos que traga para pagar a sua entrada, né? Para você patrocinar a sua entrada. Traga alimentos não perecíveis. Quanto? O que você desejar, ok? Para ajudar a assistência social. Se nós fôssemos pagar para assistir uma apresentação deste homem, a gente pagaria no mínimo R$150 aí, tá bom? Mas a gente não quer cobrar 150, nem 50, nem 10 de você, não. Queremos que você traga o que tiver na sua casa, alimentos não perecíveis, traga e abençoa a obra de Deus, tá? Eu falei aqui ontem que nós temos trabalho no Jardim São Paulo, um local muito carente aqui pertinho de nós, a 40 quilômetros daqui. Nós temos trabalho no setor Marília, também muito carente. Nós temos trabalho também na Anhanguera B, também muito carente. E todas essas igrejas filiadas a nós, nós patrocinamos, nós ajudamos com alimento básico, ok, queridos? Então, se você trouxer, você estará abençoando alguém que precisa, ok? Então, terça-feira, conto com a presença de todos, a partir de 9 horas da manhã. Pode divulgar que nós temos espaço aqui para 400 pessoas. Hoje deve ter umas 250 aqui, mais ou menos. Então, tem uns 150 lugares por aí ainda, tá bom? Então, podemos encher aqui a igreja, lotar a igreja na próxima terça-feira. Está conosco o pastor Manuelzinho. Manuelzinho só de nome, né? Amém. Isso vai dar uma foto. Vai dar uma foto aí, vai dar uma foto. Manuelzinho. E o David Miranda? David Lima. O David esteve conosco aqui no ano 2019, não é isso? Amém? A igreja quer saudar o cantor e o pregador, pastor Manuelzinho, com bem-vindo. Seja bem-vindo, em nome de Jesus. Sinta-se bem aqui, amém, queridos? Deus abençoe a todos nós, em nome de Jesus. Volta aqui a palavra. Tem vários nomes aqui, tá, irmãos? Que passou batido, está aqui conosco na frente.
o Alex, com a sua esposa Raquel, da congregação Cadmiel. Deus abençoe. Vários irmãos. Para ser recebido. Então, tá ok. Ontem nós tivemos Santa Ceia aqui do Senhor à noite e nós recebemos algumas pessoas, mas outras não puderam estar presentes, ok? E trouxeram sua carta também. Fernando Ribeiro e Ana Lima. Fique de pé. Fique de pé, irmãos. Aleluia. Delma Lima, esposa do Misael e o Misael. Cadê a Delma? Ali a Delma. E a sua família, tá? A Débora Lima, quem é? A Débora, quem é? Tá ali, Débora. Muito bem. Valdenice Lima, mãe da Delma. Tá ali, Valdenice. E o Delmo Lima, irmão da Delma. Amém? Há uns 40 anos atrás, sei lá, por aí, quando eu comecei essa missão de pastorear a igreja, que me colocaram numa missão quase impossível para mim, né? Aí a igreja funcionava na casa da irmã Delma. É Delma? Valdenice, a irmã Valdenice, esposa do Délbio. Né? Funcionava lá na quadra 19 do Valparaíso 2. Então, a gente conhece há muito tempo, tá? Os irmãos querem receber essas famílias com um bem-vindo, no nome de Jesus? Diga assim, sejam bem-vindos, em nome de Jesus. E bem-vindo à família Mensageiro de Cristo. Deus abençoe vocês, em nome do Senhor. Meus irmãos, também vem acompanhando a esposa do cantor David Lima, a irmã Amanda está ali com seu filhinho. Muito seja bem-vindo, está presente com vocês. Vamos ouvir agora o cantor David Lima, louvar o Senhor. Em seguida, o pastor Manuelzão vai estar pregando ao Senhor daqui a pouco. Eu vou tirar uma foto com ele, Aleluia. Saúde a igreja com a paz do Senhor. Paz do Senhor, gente. Quem está feliz com Jesus? Está de verdade mesmo? Levanta a mão e dê um glória para o Senhor. Grata a Deus por retornar a esta casa de oração. Rever os irmãos, rever pessoas queridas. Deus abençoe a vida de vocês. Abraçar a vida do pastor Boanerges, filho do Boanerges, filho do Trovão, né? Pastor, Deus abençoe a sua vida, continue lhe dando saúde, a vida da pastora. Deus abençoe a vida de vocês, todos os obreiros presentes que compõem esta casa. Deus abençoe a vida do Levison, que está aqui cuidando dos jovens. Deus abençoe, meu amigo. Abençoe também a vida do pastor Manuelzinho. Eu estive ontem com ele. Estamos hoje juntos. Espero que também esteja amanhã, irmão. Pense num pastor cheio do Espírito Santo, agradável, amigo. E é um prazer estar aqui contigo, pastor. Deus te abençoe. Estou acompanhado da minha família, minha esposa, meu filhinho ali de 1 ano e 9 meses, que dá terra e aleluia. Daqui a pouco ele vai estar aí no Pentecoste. E é uma alegria estar aqui adorando a Jesus juntamente com vocês. A gente está vindo de uma maratona de agendas e eu fico feliz que não são os números de agendas, mas são os milagres que Jesus tem feito
são muitos mais. Como ainda sou humano, a voz está meio falha, tá bom? Mas a gente vai adorar Jesus aqui, viu, irmão? Diga para a pessoa que está do teu lado, tem glória a Deus aí? Então solta esse glória para Jesus. Eu quero cantar essa canção. Mas eu fui, antes de gravar essa canção, eu fui procurar saber a história dessa canção. Essa música foi escrita por uma mulher chamada Rita Springett. Ela é lá dos Estados Unidos. E ela conta que quando escreveu essa canção, a história foi a seguinte: ela estava pronta para viajar com a sua família. E de repente o Espírito Santo falou com ela: Rita, você vai ficar em casa. Mas Senhor, as malas já estão prontas, meu marido está pronto, meus filhos estão prontos, os meus pais estão chegando. Rita, você vai ficar em casa. Ela prontamente obedeceu, comunicou ao seu marido: amor, eu vou ficar em casa. O Espírito Santo falou comigo. Eles colocaram as malas dentro do carro e seguiram viagem. De repente, quando ela estava na sala de casa, ela conta que o Espírito Santo convidou ela a orar. E ela começa a orar. E de repente, quando ela estava orando, o telefone tocou. E aí ela conta que quando ela atendeu o telefonema, a pessoa do outro lado gritou desesperada: é a dona Rita? Sou eu. Aconteceu uma tragédia. O carro que estava sua família capotou e todos morreram. De repente ela falou que o Espírito Santo falou para ela no ouvido: pastora, põe o seu telefone para gravar. Aí ela conta que quando recebeu a informação que ela está dobrando os joelhos na sala de casa, a melodia desceu: não compreendo os teus caminhos, mas te darei a minha canção. Aleluia. Doces palavras te darei. Sustentas em minha dor, e isso me leva mais perto de ti, mais perto dos teus caminhos, e ao redor de cada esquina, em cima de cada montanha, eu não procuro por coroas ou pelas águas das fontes. Desesperado eu te busco, desesperado eu acredito que a visão da tua face e eu te direi que vai valer a pena, vai valer a pena, ai, que vai valer a pena mesmo, vai valer. Jesus está aqui. Que vai valer a pena, vai valer a pena. Teus caminhos é tão diferente do nosso, não é? Mas te darei a minha canção, doces palavras te darei. Eu te darei, tu me sustentas em minha dor. Às vezes Deus chama pela dor, mas isso me leva mais perto de ti, mais perto dos teus caminhos. Levante a mão e dê um glória. E ao redor de cada esquina, em cima de cada montanha,
não procuro por coroas ou pelas águas das fontes. Desesperado eu te busco, desesperado eu acredito que a visão da tua face é tudo que eu preciso. E eu te direi, só as vozes cante, que vai valer a pena, vai valer a pena, que vai valer. Mas canta com autoridade, meu irmão, levante a voz e cante, cante isso. Profetiza, que vai valer a pena, que vai valer a pena mesmo, mesmo. Ei, pois quando grande te haverá de chegar, ou quando eu e você, nos encontraremos com ele. Voz, que o sofrimento valeu, perseguição valeu, ser fiel valeu, valeu, valeu. Suportar as dores e enfrentar as batalhas vai valer a pena, porque o Senhor Jesus é quem caminha na frente da igreja e ele não deixa você perder. Em pleno domingo aqui em Valparaíso, Jesus manda eu dizer pra você: não é hora de recuar, mas de avançar. A vitória pertence a você. O fofoqueiro olha pra você e diz: ele não tem jeito e não tem solução. Pastor Manuelzinho, é Deus quem comanda a sua vida. Não se preocupa, meu irmão, levante a mão pra cima. A igreja que eu quero profetizar, o diabo vai ter que bater em retirada, porque Jesus é ele quem comanda este lugar. Dá glória pra Jesus, dá glória, vai. Dá glória pra Jesus, levante a mão e glorifica. Orabacamanchorabarassai. Oh, eu vejo uma pequena nuvem do tamanho da mão de um homem. Mas este é o sinal que a sua chuva vai descer. Eu vejo uma pequena nuvem do tamanho da mão de um homem. Mas este é o sinal que a sua chuva vai descer. Vai chover. Cante! Vai chover. Abra as... Vai! Vai chover. Violão pra mim. Vai chover. Levanta as duas mãos para o céu. Se pedimos, Jesus, vamos, cante. Como chuva descerá, cante. Se pedimos, Jesus virá. Então clame, então grite, então chama por ele. Vai chover, vai chover. Se alegre, abra as portas. Oh, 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 oh. Abra as portas do céu. Thank you.
Fica de pé, igreja, fica de pé, fica de pé. Vai! E você vai entoar o hino da vitória. Toda vez que o mar vermelho tiver, chame logo este homem para. É nas horas mais difíceis que ele mais te vê. Pode chama, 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 chama. Se passares pelo fogo não vai. Se nas águas tu passares não vão te afogar. Do outro lado cantou: estou de pé na presença do rei, tua glória está aqui, o teu amor liberta a mim. Estás aqui no trono de louvor, tua presença me curou, fascinado estou. Feche os teus olhos e cante. Só pra nossa fé está no nosso Deus. Se abra o céu, o teu reino vem, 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 vem. A nossa fé está no nosso Deus. Mais uma vez, mais uma vez. Que se abra o céu, levante a mão, o teu reino vem. A nossa fé está no nosso Deus. Que se abra o céu, o teu reino vem. A nossa fé está no nosso Deus. Que os céus fechados se abram. Mas pega na mão do teu irmão. Eu não preciso transformar pedras em pães para provar que no deserto estás cuidando de mim. Do lugar alto
esperança, só pra demonstrar o teu poder. Eu não preciso ver fenômenos pra crer em ti. Não troco nossa comunhão pelo prazer de conquistar palácios, riquezas. Como um deserto eu sei que vai passar. Por isso decidido estou, quando minhas forças se esgotar, o teu anjo vai me alimentar. Te adorar. Abra o coração pra cantar, meu irmão. De pé eu não vou, não vou dar. Mais que estratégia, o posso não ver o amor. Me ama, hoje sei que este deserto vai chegar ao fim. O Senhor está Jesus, és meu amigo, a tua vontade, doce Espírito, meu alimento, do Espírito Santo não é somente nos pés. Convite do Espírito Santo é pra gente mergulhar. Não temos etiquetas diante do Mestre Jesus, porque ele nos conhece bem melhor que nós. O que nos resta é adorar. Adore do seu jeito, com lágrimas ou com as suas mãos. Em pleno este domingo, você só não recebe se não adora, irmão. Porque Jesus está aqui como brisa suave no ambiente. Ele faz como quer. Ele opera no silêncio, ele opera na calmaria. O nome dele é Jesus de Nazaré. Se eu fosse vocês, fechava os olhos.
se conectava com Deus. Porque enquanto você está aqui, Jesus está indo lá na sua casa cuidar dos teus. Eu vejo Jesus quebrando cadeias e milagres acontecendo enquanto você está aqui. Se eu fosse você, glorificava, porque Jesus, Ele hoje vai sim. Aproveite para glorificar enquanto eu estou cantando, inspirado por Deus. Porque milagres Ele vai realizar. Então eu quero profetizar: receba a cura em nome de Jesus. Receba a cura agora no seu sangue. Receba agora a cura na sua vida. Enfermidade sai agora. Em nome de Jesus eu vou profetizar. Receba milagres neste lugar. Eu vou deixar você glorificar por alguns segundos. É com você e o Espírito Santo, vai. Abra sua boca, meu filho. Por alguns segundos, 20 segundos de glória a Deus e aleluia, vai. Isso. Lá no mundo, no carnaval, está sendo uma gritaria, está sendo maldição, prostituição. Está sendo bebedeira, tudo para destruir a vida. Mas hoje nós estamos aqui na presença do Rei. Isso, faça igual esse jovem, chame a presença do Espírito Santo. Abra sua boca, isso, começa a glorificar. Isso, vai fazendo do seu jeitinho. Jesus está aqui, quer te encher. Jesus está aqui, quer te encher. Isso, meu filho. Adore a Deus. Adorar é o que sei, adorar é o que sou. Nada pode calar um adorador. Não existem prisões que contenham a voz de quem. Te adoro, se eu cair, te adoro, se eu perder, te adoro, se eu subir, te adorar é o que é o meu prazer, a minha força vem do Senhor. Nada pode calar um adorador. Adorar é o que sei, adorar é o que sou. Não existem. A voz de quem te adora. Você entende a importância de adorar? Vai gritar e adorar. Adoração muda o cativeiro. Adoração muda a atmosfera. A adoração liberta. A adoração, ela muda o destino. A palavra guia e rege a nossa vida. Mas você precisa fazer algo. Eu estou cantando desse jeito aqui, eu não sou assim, eu sou do reteté do mistério. Mas o Espírito Santo está falando com alguém essa noite. Você precisa avançar. Você não pode parar.
porque a sua vida é que está sustentando aquele lugar. Não é momento de recuar. Não é momento de silenciar. É momento de declarar a guerra no ambiente. Como? A guerra não é contra a carne nem contra o sangue. Está na hora de tomar o posicionamento. Pegar as espadas, pastor Manoelzinho. Pegar o escudo. Colocar o capacete. Colocar os contornos, as sandálias e dizer: você vem a mim com espada, com lança, com tudo, mas eu vou a ti em nome do Senhor Jesus. Quando Deus chama as pessoas na Bíblia, Ele vê coisas em suas mãos. Quando Deus chamou Jó, Ele tinha paciência. Quando Deus chamou Davi, ele tinha uma pedra e uma funda. Quando Deus chamou Raabe, ela tinha um fio de escarlate nas mãos. Quando Deus chamou José, ele tinha sonhos. Quando Deus chamou Josué, ele tinha voz e o povo para gritar e a muralha cair no chão. Quando Deus chamou Daniel, ele tinha o joelho para orar, que mesmo que entrasse na cova dos leões, ele ia morrer. Mas se ele saísse de lá, ele ia sair glorificando ao nome de Jesus. Quando Deus chamou Sadraque, Mesaque e Abednego, eles tinham uma convicção no Deus que servia, que mesmo que entrasse na fornalha de fogo, de repente o quarto homem da fornalha poderia aparecer. Ó. Finalizo dizendo: o que que você tem nas mãos? Use, Deus vai te abençoar. Amém. A paz do Senhor, amada igreja. Amém. Gostaria de chamar as crianças de 2 a 8 anos para nós orarmos por elas, amém? Venham aqui na frente, todas as crianças de 2 a 8 anos. Eu gostaria que vocês, igreja, estendessem as suas mãos aqui para essas crianças. Nós vamos orar por ela. A professora Andréia também, pode vir aqui à frente, irmã Andréia. Nós vamos orar também pela sua vida, no trabalho lindo que tem feito com as crianças. Amém. Vamos orar, igreja. Estenda as tuas mãos aqui para as crianças. Deus eterno, soberano Pai. Deus Todo-Poderoso, Pai de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Eis aqui, meu Senhor, os teus pequeninos. Meu Pai, em nome de Jesus, não permita que nenhum desses tropece. Não permita que nenhum desses se perca, Pai. Da tua presença, cobre cada um deles, ó Pai, com a tua proteção e com o teu cuidado, ó Deus, em nome do Senhor Jesus, que toda investida do mal contra essas crianças caiam por terra, em nome de Jesus. Guarda a casa dessas crianças, guarda os pais, a família, em nome de Jesus. Abençoa também, ó Deus, a professora Andréia, que tem feito um trabalho lindo com essas crianças, ó Pai, que o Senhor possa, em nome de Jesus, continuar dando estratégias à tua serva, direcionamento, que a luz que vem do alto esteja sobre a vida dela e também dessas crianças. É o que nós te pedimos e te agradecemos, em nome de Jesus. Amém. Meus irmãos, ainda de pé, vamos orar pelo nosso pregador dessa noite. Tenda sua mão para cá.
Querido Deus, nesse momento apresentamos aqui o pastor Manuel, Senhor. Que nesse momento, Senhor, ele vai pregar a Tua palavra. Assim como o Senhor vem usando ele, que o Senhor use ele aqui, Senhor, poderosamente. Te peço, Senhor, também uma bênção especial sobre a sua vida, a vida da sua família, dos seus filhos, a sua esposa, o seu lar. Que o Senhor venha prosperar, Deus, no nome de Jesus Cristo. Desde já, Senhor, nós somos gratos por tudo que o Senhor está proporcionando aqui, neste momento, no nome de Jesus. Amém. Meus irmãos, a paz do Senhor. Aproveitando que os irmãos estão em pé, vamos fazer uma leitura bíblica. Abra sua Bíblia no livro de Atos dos Apóstolos, em seu capítulo 2, versículo de número 42, é o tema escolhido para esse congresso. E depois nós vamos ler Atos dos Apóstolos, capítulo 12, versículo 7. Mas vamos ler primeiro Atos dos Apóstolos, capítulo 2, versículo de número 42, que diz assim: E perseveravam na doutrina dos apóstolos, e na comunhão, e no partir do pão, e nas orações. Agora, mais à frente, Atos dos Apóstolos, capítulo 12, versículo de número 7, diz assim a palavra do Senhor: E eis que sobreveio o anjo do Senhor, e resplandeceu uma luz na prisão, e tocando a Pedro no lado, o despertou, dizendo: Levanta-te depressa. E caíram-lhe das mãos as cadeias. Eu vou contar de 1 até 3. E peço que os irmãos repitam comigo: e caíram das mãos as cadeias. Amém? 1, 2, 3. E caíram das mãos as cadeias. Pai querido e amado, Deus que é santo, fiel e poderoso, é o Senhor que tem todo o poder e autoridade, é o Senhor que determina, que manda, que opera, que salva, cura e batiza com o Espírito Santo. Nessa hora eu te peço, ó Pai, faz tudo diante a Tua vontade, salvando, curando e batizando com o Teu Espírito Santo, em nome de Jesus. Podeis sentar. Meus irmãos, eu quero louvar a Deus pela vida do pastor Boanerges, que Deus o abençoe, a vida da pastora, esse casal abençoado que Jesus tem levantado aqui nessa cidade para nos abençoar e abençoar cada irmão que aqui está. Vou usar essas palavras e tenho certeza, pelo que eu conheço o pastor Boanerges, esse é o lema dele também. Toda essa família Mensageiros de Cristo. Que Deus abençoe a todos. Meu pastor, muito obrigado pela confiança. O senhor... É o segundo ano que eu venho aqui, o senhor está mais jovem, está mais bonito, é mais elegante, a pastora está orando e está cuidando muito bem do senhor, tá bom? Que Deus abençoe vocês poderosamente. Deus abençoe a vida do pastor Leivson e da sua querida esposa, missionária. Deus abençoe esse casal. É um casal que Deus também levantou para nos abençoar. Eu queria ver a meia dele, parecida com a do outro ano, mas hoje ele não veio com aquela meia, ele sabia que eu ia falar. Deus abençoe sua vida, viu, pastor? O nosso amigo cantor David falou que o pastor Leidson estava mais bonito, elegante, mais magro, fitness, né? Nós não somos, não é que nós estamos gordos, irmão, é porque é umas lojas que já vem assim, detalhada, mas Deus está no controle de tudo. Cantor David, Deus abençoe sua vida. É uma honra ser seu amigo, tá bom? Que Deus prospere, continue cuidando e que os seus projetos, o Senhor Jesus, venha colocar todos em prática, em nome de Jesus. Sua esposa, Deus abençoe. Seu filhinho, já veio por aqui, pentecostal. Lá em casa tem um de 7 anos e olha que já tem 7. E nós sabemos muito bem o que é isso. A minha esposa está assistindo, mandei o link para ela.
ela está acompanhando em casa. Eu quero só mandar uma mensagem para ela. Posso, pastor? Cleonice, ah, cadê a câmera? Cadê aqui? Está pegando aqui. Pronto. Vai pegar bem lá? Cleonice, meu amor, I love you. Fechou, irmão. É forte o negócio, irmão. Meus filhos, Daniel e o Moisés, também estão lá assistindo. Que Deus abençoe. Estão lá na intercessão pela minha vida. O que será, seria de um pregador se não fosse uma família que intercede por ele? Mas Deus está no controle de tudo. Que Deus abençoe a todos, irmãos. É, o irmão André, que mais uma vez nos conduz nesse dia de hoje, que Deus o abençoe poderosamente. Meus irmãos, eu pedi permissão ao pastor, e quando eu terminar de ministrar aqui, eu vou lá fora, numa banquinha toda especial que o irmão André está ajeitando lá, loja Ebenezer, tá bom? Já é loja, só falta o CNPJ, mas já é loja. Eu trouxe gravatas. Às vezes os obreiros são meio amarrados para comprar gravata, mas aí Deus me deu uma estratégia. As esposas vão lá, compra a gravata e presenteia o maridão, tá bom? Gravatas bonitas, de qualidade. Vai lá que nós vamos negociar e você vai fazer um bom negócio. Cadê o tecladista? Me ajuda aí, meu amigo. Eu te amo. Me ajuda aí, em nome de Jesus, tá bom? Aquele fundo musical bem baixinho. Meus irmãos, vamos lá. Quando eu estava perguntando a Deus o que ministrar, nós paramos uns dias para se concentrar um pouco acerca dos nossos compromissos nesse período do carnaval. Como disse o nosso querido cantor David, é uma rotina grande, mas é algo que todos nós pedimos a Deus um dia. O desejo do nosso coração é que o feriado durasse 10 dias e a gente pregasse 4 vezes por dia. Isso era maravilhoso. Mas quando estava pensando no tema escolhido pelos irmãos, perseverando, esse foi o texto que Deus colocou em meu coração, o texto que já li escolhido pelos irmãos, e aí o Senhor também me levou a Atos dos Apóstolos, capítulo 12, o versículo de número 7 que nós acabamos de ler. Nós precisamos entender rápido algumas coisas, porque eu tenho uma revelação de Deus que Ele colocou em meu coração para transmitir para a igreja. Quando nós observamos o livro de Atos dos Apóstolos, há um grande mestre que não está mais entre nós, saudoso pastor Antônio Gilberto. Ele escreveu dizendo que Atos dos Apóstolos era para se chamar, na verdade, Atos do Espírito Santo através dos apóstolos. Não sei se você já leu todo o livro de Atos dos Apóstolos. Se não leu, comece a ler ainda hoje. Não só Atos dos Apóstolos, mas toda a Bíblia. Mas algo me chama a atenção. Quando nós lemos o livro de Atos dos Apóstolos, nós chegamos a essa mesma conclusão. Percebemos que os apóstolos eram usados de uma forma poderosa pelo Espírito Santo de Deus. Quando nós observamos Atos dos Apóstolos, capítulo 1, nós encontramos agora Jesus fazendo uma promessa: ficai em Jerusalém até que sejam revestidos de poder que vem do alto. Quando lemos Atos dos Apóstolos, capítulo 2, nós encontramos a descida do Espírito Santo. Mas algo também me chama a atenção ainda em Atos, capítulo 1, é que a igreja perseverava em oração. Não pense que quando nós vemos um grande avivamento, não pense que foi fruto de um só momento. Não. Há uma trajetória preparativa. E agora a igreja perseverava em oração. Nós observamos em Atos capítulo 2 a grande descida do Espírito Santo, aonde, mais ou menos numa situação como essa, em um cenáculo, a Bíblia diz que aproximadamente 120 pessoas, entre homens e mulheres, estavam reunidos em um só lugar,
assentados, quando de repente veio do céu o som de um vento veemente impetuoso, encheu a casa, e todos que ali estavam foram cheios do Espírito Santo. Começaram a falar em outras línguas, línguas repartidas como de fogo. Estava eu estudando sobre Atos dos Apóstolos, capítulo 2, e achei interessante, quando comecei a ler, William MacDonald escrevendo acerca desse assunto. Ele escreve algo interessante que eu achei e creio que os irmãos vão achar. Ele diz que a experiência de Atos dos Apóstolos, capítulo 2, ela foi algo para se ver, algo para se viver e um milagre para se experimentar. E algo começa a me chamar a atenção. Os resultados de uma igreja que foi incendiada pelo poder de Deus. Observamos que, ainda em Atos capítulo 2, Pedro sai em defesa da igreja para dizer o quê? Ninguém aqui está embriagado. Ninguém aqui está bêbado. O que está acontecendo aqui foi o profeta que escreveu, Joel, dizendo que nos últimos dias o Espírito viria sobre toda a carne. O que me chama a atenção é que quando nós chegamos em Atos dos Apóstolos, capítulo 3, nós observamos agora que aquele mesmo Pedro não era mais o mesmo. O Pedro que antes negou a Cristo está tão incendiado do poder de Deus que quando o coxo lhe pediu uma esmola, ele se abaixou e, filtando os olhos nos olhos do coxo, ele disse: nós não temos prata nem ouro, mas o que nós temos, nós te damos. Levanta-te e anda em nome de Jesus. Eu acho interessante uma história legendária sobre Tomás de Aquino. Conta-se que Tomás de Aquino foi visitar o Papa Inocêncio IV. E chegando lá, ele não bateu na porta, entrou na sala do Papa. E o Papa estava contando muitas moedas de ouro e prata. E o Papa Inocêncio IV falou para Tomás de Aquino: eu não posso dizer o que disse Pedro, que não tenho prata nem ouro, porque prata e ouro eu tenho muito. Tomás de Aquino não perdeu a oportunidade e disse ao Papa: mas o Senhor também não pode dizer ao coxo: levanta-te e anda. A igreja estava incendiada do poder de Deus. No capítulo 4 de Atos dos Apóstolos, nós começamos a ver uma perseguição. Pedro e João estão lá no Sinédrio, na presença de Alexandre, Caifás, Anás e aqueles que eram da linhagem sacerdotal. E estão se defendendo, estão acusando, perguntando por quê, como foi que o coxo andou, o que aconteceu. Estão tentando proibir Pedro e João de falar acerca de Jesus. Se fosse antes do Pentecoste, eu tenho certeza que Pedro tinha tomado uma decisão: eu vou fazer da forma que estão me impedindo. Mas Pedro está tão incendiado do poder de Deus que ele disse: não tem como deixar de falar o que eu vi e ouvi. Cristo morreu, mas ao terceiro dia ressuscitou. Quando nós vamos adiantando o livro de Atos dos Apóstolos, em seu capítulo de número 7, nós observamos que a perseguição vai ficando mais ferrinha, mais dura. Por quê? Porque agora é tirado em praça pública a vida de um irmão nosso por nome de Estevão. A pergunta é: Estevão poderia se livrar da morte? Sim, só precisava negar a Cristo Jesus. Mas no momento de mais pressão, Estevão tomou uma decisão. O salmista escreveu nos Salmos de número 121: eleva os olhos para os montes, de onde me vem o socorro? O meu socorro vem do Senhor, que fez o céu e a terra. Não tem como olhar para os montes sem olhar para cima. A visão de quem olha para os montes está para cima. Isso quer dizer: Estevão não olhou para baixo, Estevão não olhou para a esquerda, Estevão não olhou para o lado direito e agora olhou para cima. Qual foi a visão que foi detectada? Ele viu o céu aberto.
a glória de Deus, à sua direita Cristo Jesus. E a Bíblia diz que assim ele foi apedrejado. É verdade, a perseguição, quando começamos a ler o capítulo 8 de Atos dos Apóstolos, ela vai ficando maior ainda. Agora um tal de Saulo de Tarso, criado ao lado de Gamaliel. E olha que Saulo, defendendo a lei que defendia, não estava fazendo nada de errado, apenas estava cumprindo o que ele acreditava com excelência, coisa que muitos não fazem no reino de Deus. Mas aquilo que Saulo acreditava, ele estava colocando em prática. Uma coisa me chama a atenção: a perseguição cresce no capítulo 8, mas no capítulo de número 9 de Atos dos Apóstolos, um homem chamado Jesus, ele não precisou marcar dois encontros para eu e você resolver alguma coisa com alguma autoridade. Às vezes precisamos mais de um encontro, mas Jesus, ele só precisou de um encontro para dizer: Saulo, Saulo, por que tu me persegues? Agora, a Bíblia diz que aquele que perseguia, ele vai tornar-se perseguido por amor ao Evangelho. Jesus deixa que ele continue a viagem, mas a Bíblia nos informa que agora, sem visão, está em uma casa. Há 3 dias, aquele que perseguia, batia e trazia preso, agora está orando, jejuando e esperando receber algo. E ele recebe. Qual foi a mensagem que foi traga por Ananias? A partir de hoje, tu volta a enxergar e a ser cheio do Espírito Santo de Deus. A perseguição continua. Sabe por quê? A igreja está crescendo. A igreja está evoluindo. Na primeira, perdoe-me, no primeiro discurso de Pedro, quase 3 mil almas. No segundo discurso, 5 mil almas. Isso incomoda o sistema. O sistema estava enlouquecido. E agora, quando nós começamos a ler o capítulo de número 12 de Atos dos Apóstolos, nós começamos a ver que é a fúria de Herodes. Era algo tão maléfico que ele vai mandar tirar a vida de Tiago. Tiago, pastor da igreja, irmão de João, a vida de Tiago é tirada ao fio da espada em praça pública. Eu comecei a pensar, essa perseguição não era de hoje. Quando nós vamos estudar sobre os Herodes, observamos que existiram 6 Herodes. Sabemos muito bem que Herodes não era o nome de ninguém, apenas um título. O Herodes que estava no comando do título, no capítulo 12, eu descobri que ele se chamava Agripa I. Assim como Agripa I, outros Herodes, assim como Herodes o Grande, assim como Herodes Antipas, foram grandes perseguidores do cristianismo. Aí eu parei para observar e descobri que, dentro da perseguição do capítulo 12, havia 2 fontes de perseguição, ou melhor, haviam 2 frentes de perseguição. A primeira frente, eu descobri que era religiosa. A perseguição religiosa dos judeus foi tão grande que levou Cristo Jesus até a cruz do Calvário. Mas a segunda frente de perseguição, eu descobri que ela era política. Como assim política? Eu descobri que Herodes estava perdendo uma das maiores características de quem quer ter uma vida política. Quem quer ter uma vida política, ele tem que ter algo chamado popularidade. Se o político não tiver popularidade, não adianta nem se candidatar, porque não vai dar certo. Então, eu descobri que o líder Herodes estava perdendo a sua popularidade. Aí, eu comecei a descobrir uma coisa, que quando tiraram a vida de Tiago ao fio da espada, isso começou a trazer a reconstrução da popularidade de Herodes. Automaticamente, Herodes viu em tirar a vida de mais alguém da igreja como para se devolver a sua popularidade. Deu certo com Tiago, vamos mandar prender mais um. O texto bíblico aqui diz que mandaram 4 quartetos de soldado, prenderam a Pedro. E agora, a preocupação de Herodes é:
qual é a cadeia que vai segurar Pedro. A primeira vez que Pedro foi na cadeia, a cadeia não segurou. A preocupação de Herodes é: vamos preparar um esquema de segurança. Primeiro, não podemos mais colocar em uma cadeia pública. Tem que ser uma penitenciária de segurança máxima. Aos olhos humanos, Herodes tem o melhor projeto, a melhor estratégia e está fazendo tudo certinho. 4 quartetos de soldado para prender um homem que nunca cometeu crime algum, apenas pregava que Jesus salva, que Jesus cura, batiza com o Espírito Santo, transforma e leva para o céu. Trouxeram Pedro, passaram pelo portão principal, foram lá no almoxerifado, você vai entender e eu vou lhe provar isso, foram lá no almoxerifado, depois levou para a cela. Na cela está escrito que Pedro estava entre dois soldados e as suas mãos estavam presas com correntes. Quando nós saímos do texto bíblico, abro um parênteses aqui para um pouco da história. A história diz que a mesma corrente que prendia as mãos era a mesma que descia aos pés, prendia os pés e era enfincada agora no piso da prisão. O portão da prisão, a grade, está fechada. O cadeado está fechado e os sentinelas estão de guarda em suas guaritas. Aos olhos humanos, essa estratégia foi fenomenal. Aos olhos de Herodes, Pedro não sairia dali de forma nenhuma. Só que tem um detalhe, há um porém que Herodes não pensou. Herodes não parou para pensar que não estava tocando em Pedro, que não estava mexendo com Pedro, mas na realidade estava mexendo com o dono de Pedro. Nós somos nada mais, nada menos do que a menina dos olhos de Deus. Herodes, a estratégia, excelente. A prisão de segurança máxima, excelente. Guardas à direita, à esquerda, mãos presas, excelente. Só que tem um porém, Herodes não parou para pensar que o dono de Pedro, o que escreveu Isaías 43:13 dizendo: ainda antes que houvesse dia, eu sou, e não há quem possa fazer escapar das minhas mãos. Operando Deus, quem impedirá? Herodes esqueceu uma coisa, que o dono de Pedro é aquele que quebra o arco, corta a lança. Herodes esqueceu uma coisa, que o dono de Pedro, ele faz cessar as guerras, ele quebra o laço do passarinheiro, ele destrói a peste perniciosa. O Herodes esqueceu uma coisa, que com o dono de Pedro ninguém mexe, sabe por quê? Mil cairá. Ah, meu Deus do céu, segure a mão da pessoa que está do seu lado. Eu estou sentindo a glória de Deus aqui na casa. Segure a mão da pessoa que está do seu lado. Levante ela para o céu, por favor, por favor. Olha para a pessoa que está do teu lado e diga: não tenha medo, não precisa se preocupar, porque assim diz o Senhor: mil cairão ao teu lado e 10 mil à tua direita, mas eu não deixarei nada te atingir. Nada vai te atingir. Eu vou repetir até você entender: nada vai te atingir. Uai, caos, me que eu mandai alfio, que me camastou que eu mandarai. Eu estou sentindo Deus aqui. E Deus acabou de falar um negócio aqui para mim. Eu recebi uma mensagem agora do setor administrativo do céu. Não tente entender isso, é coisa minha de Deus. Mas há uma labareda de fogo sendo preparada no trono. E esta labareda tem uma direção. Ela vai cair dentro desta casa. Espere aí. Espere aí, vá dando glória, porque você vai ver o que vai acontecer. Algo me chama a atenção, é que enquanto Pedro está preso, a igreja está batendo latinha lá na praça da cidade e dizendo: Herodes, solta ele, o que é que você quer em troca? Solta ele. Não, enquanto Pedro está preso, a igreja está fazendo algo
que a igreja da atualidade ou toma uma providência agora, ou depois será muito tarde. Estava onde a igreja? Reunida, unida, lá na casa da irmã Maria. Tinha um porteiro chamado João Marcos e uma adolescente de 12 anos chamada Holder, que ficava servindo as irmãs. Estavam em oração. Com um detalhe, a Bíblia diz que estavam em contínua oração a Deus pela vida de Pedro. Entenda uma coisa, se a nossa geração não se despertar, não haverá um grande avivamento sem uma vida de oração. Se a nossa geração não se despertar, nós não vamos conseguir sobreviver no reino de Deus se o altar da oração não estiver de pé. Escreveu um homem chamado Lutero. Ele escreveu dizendo que quando não orava pelo menos 2 horas por dia, ele perdia o dia inteiro para Satanás. O saudoso Billy Graham, perguntaram para ele um dia: até quando eu tenho que orar? Ele disse: fique de joelho, até se tornar amigo íntimo de Deus. Perguntaram ao príncipe dos pregadores, Charles Spurgeon, qual é o segredo do seu ministério. Ele disse: simples, andar de joelho com Deus. A minha santa sala de oração é mais valiosa do que toda a minha biblioteca. Como é bom falar do grande avivalista John Wesley. Qual é o pregador avivalista que não cita John Wesley em quase todos os seus esboços? Falar daquele que ficou conhecido como Tição Tirado do Fogo. Isso é maravilhoso. Lendo a biografia de John Wesley, descobrimos que as primeiras 2 horas, não quer dizer que ele só orava 2 horas, as primeiras 2 horas dele era o seu trabalho preferido, era a oração. Aqueles que viveram próximo a John Wesley diz que quando ele saía da sala de oração, o seu rosto resplandecia. Nós temos que se levantar o mais rápido possível a uma vida de oração. Eu tirei um período de oração nessa tarde e dentro do meu devocional eu comecei a conversar com Deus e Deus falou assim ao meu coração: nessa noite eu vou restaurar altares de oração, pessoas que não oram mais, pessoas que não têm mais um diálogo comigo. Aí ele me lembrou de um texto, Paulo escrevendo à igreja tessalônica. Um dos conselhos de Paulo foi: orai sem cessar. É quase impossível, ou talvez impossível, orar sem parar. Nós temos outras atividades. Eu descobri que a expressão orai sem cessar, ela também significa voltar a fazer constantemente. Nós só voltamos a fazer constantemente aquilo que um dia nós paramos de fazer. É mais ou menos assim: você atrasa a conta de luz, o que é que vai acontecer? A empresa responsável, 1 hora, vai cortar o acesso da luz. Só que você fica chorando sem luz, mas o teu vizinho tem energia, o da direita e da esquerda tem energia, o transformador tem energia. Sabe quando o transformador da rua vai faltar energia? Quando falta energia na subestação. Sabe quando a subestação vai faltar energia? Quando Deus se levantar do trono e dizer: com água não produz mais energia, com vento não produz mais energia, com o sol não produz mais energia. Mas a fatura chegou, a cobrança chegou. Aí o que que acontece? Você paga a dívida, a mesma empresa vem e religa. É mais ou menos assim na oração. Deus desceu na casa nessa noite para dizer: é noite de reconectar aquilo que foi desconectado, é noite de religar aquilo que foi desligado. O músico ali entendeu, o músico é pentecostal. É noite de reconectar aquilo que foi desconectado. Segure a mão do seu irmão, por favor, segure. Baixe a sua cabeça por 1 minuto, feche os seus olhos e comece a conversar com Deus. Você não precisa admitir para mim que não ora mais. Deus lhe conhece por dentro e por fora.
Deus sonda o seu coração, mas eu preciso fazer o que Ele está mandando. Enquanto você está com a cabeça baixada, os olhos fechados, Deus está te reconectando a uma vida de oração. Enquanto você ora, Deus cura. Então tem como a igreja perseverar se não tiver uma vida de oração, oração. Deus está te reconectando à oração nesta noite. Ore a Ele. Eu vou lhe dar um minuto, depois eu retorno a pregar. Mas nesse minuto, Aramando Cobias, Ele manda Yayo. Reconecte o altar. Você tem 20 segundos para reconectar o altar. O altar da oração está sendo reconectado. Olhe para cá, por favor. Quando nós observamos, a igreja estava em suas atividades orando. O que que acontece? Todo mundo que ora quer uma resposta. A nossa geração quer orar de manhã, resposta à tarde. Deus responde quando quer. O nosso dever é orar, mas Deus responde quando Ele quer. Qual foi o compromisso de Herodes com o povo? Depois da Páscoa, nós vamos tirar a vida de Pedro. Quantos dias durava a Páscoa? 7 dias. Eu descobri que no primeiro momento que Pedro está na prisão, a igreja foi orar. Deus respondeu no primeiro dia? Não. Respondeu no segundo? Não. No terceiro, quarto, quinto, sexto? Não. Eu descobri que Deus vai responder a oração no 7º dia, sabe que hora? Na 4ª vigília, já na madrugada, entre 3 e 6 da manhã, nas últimas 3 horas de vida de Pedro, é quando Deus se levanta e dá uma ordem: anjo, desce. Alguém entendeu? Anjo, desce. O anjo desceu, não pediu para porteiro abrir o portão, entrou, passou no almoxerifado, foi na cela de Pedro e começou da ordem: levanta-te depressa. A Bíblia diz que quando Pedro se levantou de um salto, que apoiou seus pés firmes no chão, a Bíblia diz que as prisões começaram a cair por terra. Eu tenho uma notícia do céu para você nesta noite. Eu não sei qual é a prisão que está te aprisionando. Eu não sei se é no teu casamento, na tua vida sentimental, nos teus filhos, tuas filhas. Eu não sei se é no teu ministério. Eu não sei se você está aqui nesta noite, mas o pensamento está longe porque alguma coisa está te acorrentando ou está acorrentando alguém da tua casa. Mas eu tenho uma notícia da parte de Deus para te dar. Olha para quem está do seu lado, por gentileza, aponta teu dedão para essa pessoa e diga: ei, acalma-te, tira a preocupação, porque aquele que é o teu refúgio, a tua fortaleza, o teu socorro bem presente, Ele está na casa. Diga: Ele está na casa, e as prisões vão começar a cair por terra agora. Eu não gosto de emocionalismo. A pouca sabedoria que Deus tem me dado é a Bíblia, mas eu amo falar o que Deus está mandando. E Deus está mandando dizer que tem coisa boa da parte de Deus chegando por aí. Eu não sou, já estou começando a ouvir aqui. Eu estou ouvindo o barulho de grade caindo no chão. Eu estou ouvindo o barulho de cadeado se abrindo. Eu estou ouvindo o barulho de corrente se quebrando. Alabandai a cama subiu, pé que eu faço. Amanta camandou e a fai.
as correntes começaram a se quebrar. A estratégia do inimigo talvez foi a melhor, humanamente. A estratégia do inimigo te levou até o calabouço, te aprisionou, te trancou. As tuas mãos estão presas, os pés estão presos, a tua mente está presa. A ansiedade quer dominar o pedaço, olha o que eu estou falando aqui. A depressão está querendo te trancar num quarto obscuro. O espírito do suicídio tem te visitado e tem mandado você tirar sua própria vida. Eu tenho nesta noite aqui, para menino nós manda recado. Deus quando manda é mensagem, mas para menino é recado, para Satanás é recado. E o que eu tenho para dizer ele aqui é: sai da frente, Satanás, porque nessa noite as correntes estão caindo por terra. Deus desceu na casa para começar a quebrar tudo que é corrente, e Satanás está perdendo. Se eu fosse você, eu levantava as mãos para o céu, segurava a mão do irmão que está do seu lado, dava uma chacoalhada pentecostal nele e dizia para ele: chacoalha ele, diga, ninguém para, diga, ninguém para a igreja. Pode perseguir, pode se levantar contra a igreja, pode dizer que vai fechar as portas da igreja, alguém pode dizer que a igreja vai comer o pão que o diabo amassou. Diga: ei, ninguém para a igreja, porque a igreja tem um dono, e a promessa do dono da igreja é: as portas do inferno não vão prevalecer. E a Bíblia diz que eles perseveravam na doutrina, na comunhão, no partir do pão e também na oração. Não tem quem pare uma igreja que persevera. Pode se levantar quem quiser. Quer guerra? Nós estamos prontos para a guerra. Pode vir, porque nós vamos de encontro. Não tem quem pare a igreja. Quer parar alguma coisa? Manda parar a macumba da tua rua. Quer parar alguma coisa? Manda fechar o terreiro de candomblé. Mas não tem quem possa, com o nome que é sobre todos os nomes. Não tem quem possa contra o dono da igreja. É dele. Daiai, suyão, raio. Amanta, camassubi, camandabaia, súria. Eu estou sentindo Deus aqui na casa. Ayabassuri andarai. Se que me camanto comassubi que eu faça. Quem pode ficar em pé, fique em pé. Aramandara, os músicos, vem me ajudar aqui. Ô David, vem me ajudar aqui. Prepara aqui um pedestal pro David. Arabandoyo Surianda Kabantayai. Arabandaya Surianda Kabandaya Surya. Naquele dia de Atos dos Apóstolos, capítulo 2, a descida do Espírito, ela veio como o vento. Aqui está escrito que o som de um vento veemente e impetuoso trouxe a presença de Deus que encheu a casa. Agora também diz que veio como um som. A palavra som aqui, nós observamos que é a mesma usada para estrondo do mar. Mas ela também veio como línguas repartidas como fogo. Fogo também é símbolo do Espírito Santo. Aonde o fogo chega, ele limpa. Aonde o fogo chega, ele aquece. Aonde o fogo chega, além de limpar, além de aquecer, ele vai se alastrar. Segure a mão de quem está do seu lado. Dá uma chacoalhada pentecostal nessa pessoa. Olha para essa pessoa e diga: está chegando fogo aí. Diga: tudo que está frio, tudo que está morno vai começar a aquecer nesta casa agora. Lamanta cabandaia.
olha para quem está do teu lado e diga: ei, se tem alguma coisa suja, o fogo vai começar a purificar, vai começar a limpar. E sabe a característica do fogo que mais me chama a atenção, pastor Boanerji? É que se acender uma chama de fogo e ninguém apagar, uma hora vai se alastrar. A pirataria do evangelho diz que fogo vem daí para cá. Eu sou daqueles quadrados que gosta da Bíblia. E na Bíblia está escrito no livro de Levíticos que o fogo arderá continuamente do altar e não se apagará. Eu sinto fogo aqui nesse altar. Aqui nesse altar tem uma chama acesa. E o pastor Boanerges não é apagador de fogo, não. E quer dizer que essa chama não vai se apagar. Pastor Leifson não é apagador de fogo, não. Eu não sou apagador de fogo, não. Isso quer dizer, a chama vai permanecer acesa. A qualquer momento ela vai começar a se alastrar. Ela vai passar aqui pelos músicos, vai tomar o tecladista, o baterista já está cheio de Deus, o guitarrista vai começar a sentir algo diferente, porque não adianta ser um bom músico, tem que ser cheio de Deus. Aqui a glória de Deus é quem toma o altar, é a glória de Deus que tem abençoado o pastor Boanerges, é a glória de Deus que tem guiado os passos dessa família. Isso quer dizer, o fogo está permanecendo aceso, e esta chama vai começar a se alastrar aqui na casa. Mas o que começa a me chamar a atenção para eu encerrar nesta noite é que quando o anjo chegou, a ordem foi: levanta-te depressa. Mas a segunda foi: veste, calça e vem. Quando nós entramos em uma penitenciária, já entrei várias vezes para evangelizar, nós passamos por um lugar chamado almoxerifado. E aquilo que não é autorizado à entrada, nós deixamos lá, pegamos na volta. Quando alguém está indo como preso, vai deixar lá. Se a família não for buscar, de lá não sei para onde vai. Só que tem um porém: quando o anjo chegou na cela, que ele disse: levanta-te depressa, ele já disse: se veste. As pertences de Pedro era coisa pouca: uma capa, um cinto e um par de sandália. Aí ele disse: se veste, calça e vem. Irmão, talvez é a última vez que eu te peço hoje para segurar a mão do teu irmão. Ou faz melhor, abraça a pessoa que está do seu lado aqui, ó, do ladinho, ó, puxa do lado aqui. Olha para essa pessoa, ou fala no ouvido dela, diga: ei, tudo que Satanás tocou seu foi porque Deus permitiu, mas hoje Deus está dando a ordem: devolve, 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 devolve. Tudo aquilo que Deus permitiu Satanás tomar, Deus está dando a ordem: devolve. E tem coisa que Deus está devolvendo duas vezes mais, porque Deus desceu na casa para dizer: quem dá a última palavra sou eu. As prisões vão começar a cair por terra, ninguém pode parar a igreja. É tempo de perseverar na união, é tempo de perseverar na oração, é tempo de perseverar no partir do pão e na comunhão. Escute isso: a labareda de fogo está chegando aí. Arai, decamandá, camantoro, comanda, alabassúria. Abra sua boca, comece a dar o melhor da sua adoração. Abra sua boca, obreiro, tira a timidez. Começa a dar o melhor da sua adoração. Abra a sua boca, senhoras, senhores, músicos. Abra a sua boca. Abra a boca, esquece do território terreno e começa a mandar a glória de Deus para cima. Porque quanto mais a glória de Deus atingir lá em cima, mais ela vai começar a descer aqui no ambiente. Escute isso.
contar de 1 até 3. Quando eu disser 1,5, aqui há um altar construído. Pastor, estou vivendo uma guerra. Tem prisão que eu não consigo arrebentá-la. Pastor, estou vivendo algumas prisões. A ansiedade está me aprisionando. A depressão quer me jogar num quarto escuro. Pastor, tem uma prisão no meio da minha casa que não se quebra. Não se quebrava. Porque hoje vai cair por terra. Quando eu disser 1,5, você que não conseguiu vencer essa prisão até hoje, mas crê que hoje ela vai cair por terra. Quando eu disser 1,5, te convido a sair do seu lugar. Eu quero orar por você aqui. A glória de Deus está tomando a casa. Aramandou comandar a manaiaiaia céu que eu mando. Eu digo 1, se prepare. I can't to fasumiando a caia. Já tá pegando ali no meio dos obreiros. É assim que começa. Lamiou, a pastora já tá sentindo Deus aqui também. Lemandoro comandoro bocomanaia. Eu digo 1,5. Sai do teu lugar e vem correndo, porque a hora está passando. Chega, vai adorando, vai dando glória, vai, vai, vai sentindo esta presença que está te tocando. Vai, isso, chega, tem muito mais, não tenha vergonha, venha logo. Vai. Eu navegarei. Os obreiros, vem aqui pra frente. Vem cá. Fica em posição de guerra, com as mãos pra lá. Isso. Alabacamandai, Axuriandai. Urekamandai, eita. A labareda tá acendendo. Seja cheio. Seja cheio. Seja cheio aí na galeria. Seja cheio aí. Ó que coisa linda. Pegou. Conheço as tuas fragilidades, eu conheço as tuas guerras, eu sei dos teus conflitos, mas eu tenho andado contigo assim, não te soltei nem por 1 minuto, se eu te deixar por 1 minuto, o inimigo há um desejo no coração dele, acabar com a tua vida. Eu te livro no trânsito, eu te livro nas BRs, eu te livro nas obras. Mas eu não te deixo um só minuto. Eu te conheço. Eu sondo o teu coração. E nesta noite eu desci na casa para dizer: ei, olha o resultado. É difícil, é complicado. A dificuldade é grande. O negócio aperta. Mas assim diz o Senhor: eu tenho cuidado de tudo. A ordem nesta noite é: persevera, acredita, porque coisas maiores eu tenho para fazer. Assim diz o Senhor. Terra. A casa está tomada pela glória. Só não sente quem não quer. Se você quer sentir poder de Deus, recebe aí agora. Desce como fogo. Desce como fogo.
essa pegada dele. Escute isso. Quando eu disser 2,5, o David vai dar lugar até o pastor Banerges mandar parar. Eu só não vou na pescaria mais o pastor, mas no resto eu estou junto com ele. Quando eu disser 3, a labareda de fogo vai cair na casa. Eu digo 2, as algemas começam a te soltar aí agora. O espírito do suicídio vai te deixar hoje. Olha o que Deus está mandando eu falar. O espírito do suicídio anda te perseguindo e botando no teu coração o desejo de tirar a própria vida. Ei, mulher, Deus vai arrancar esse mal hoje. Filha, eu te conheço. Eu não vou te perder para o inimigo. Eu vou fazer o que Jesus mandou. Jesus disse assim: chama ela em cima do altar, porque vai ser em cima do altar que eu vou quebrar o espírito do suicídio que quer acabar com a vida dela. Filha, sai do teu lugar e vem aqui no altar. Chega. Jesus quer arrancar esse mal que está tentando acabar com a tua vida. Você sabe disso. Não tenha vergonha. Saia daí e venha aqui, por gentileza. Venha logo, por favor. Você sabe que Jesus está falando com você. Vem logo, filha. Vem logo, filha. O espírito do suicídio não pode contra a sua vida. Deus está dizendo: Manuelzinho, eu sou maior do que o espírito do suicídio. E hoje estou eu repreendendo. Mas chama aqui no altar. Se tem uma coisa que Jesus não faz é mentir. Chegue. Venha. Venha. Pastora, acompanha ela. Oh, que coisa linda. Abraça ela, pastora. O que seria notícia de suicídio não vai ser mais. A vida é maior. Fica abraçado com ela, pastora. Quando eu disser 3, que a labareda toma conta da casa, pastora, enquanto a senhora ora por ela, o espírito do suicídio vai partir em retirada. Eu digo 2. Segura a mão de quem está do seu lado. Levanta para o céu. Diga: se prepare. As correntes vão começar a cair por terra agora. É tempo de marchar na terra. Eu digo 2,5. Começa a receber a labareda de fogo aí agora. Eu digo 3. Recebe em nome de Jesus. Agora, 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 agora. Então profetiza. Profetiza. A labareda está só aquecendo. Me ajuda aqui no som, meu amigo. Me ajuda. A labareda só está aquecendo. Olha para cá. Quem é
afastado do evangelho aqui. Só quem é afastado do evangelho. Se tem alguém, levanta a mão bem alto. Só quem é afastado. Tem alguém na galeria afastado do evangelho? Dá um sinal, deixa eu te conhecer. Tem alguém? Aqui embaixo, tem alguém afastado? Levanta assim a mão, deixa eu te conhecer. A senhora está afastada? A guerra está grande, está pesada. Quer uma solução? Volta para ele, chega. Vem, a primeira vida está chegando. A primeira vida está chegando. Cadê a segunda vida? Cadê você que não aguenta mais sofrer? Jesus está dizendo, volta para casa. Eu estou querendo te abraçar nesta noite. Eu estou querendo quebrar o arco e cortar a lança. Cadê a segunda vida? Deixa eu te conhecer. Cadê você que é afastado ou afastada do evangelho? Ainda tem alguém? Do meu lado direito aqui, tem alguém? Só dá um sinal com a mão, deixa eu te conhecer. Do meu lado esquerdo tem alguém? Tem mais alguém aqui afastado? Quem aqui não é evangélico ainda? Não entregou a vida ainda para Jesus? Tem alguém não evangélico? Dá um sinal, deixa eu te conhecer. O pastor vai continuar com o apelo. O importante é que Jesus já está salvando aqui. E uma vida aqui começa a se manifestar alegria no céu quando um justo se arrepende aqui na terra. Alabandaia Rai, levanta tuas mãos ao céu. Dá um abraço numa pessoa que está do teu lado e começa a receber agora. As cadeias estão caindo por terra. Nós vamos perseverando em nome de Jesus. Faça assim com suas mãos, queridos. Muito obrigado pela sua presença. Amanhã às 18 horas estaremos novamente aqui. Convido você e traga mais alguém com você, ok? Que a graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, que o amor de Deus nosso Pai e que as consolações do Espírito Santo seja com todos agora e sempre. Amém, amém. Deus te abençoe, irmãos, e até amanhã.